corações. Se é isso que vocês queriam, do planeta azul, ele que representa a equipe Shockfight, lutando na categoria até 77 quilos. Senhoras e senhores, recebam Paulo Gato! Eu declaro o vermelho, ele que representa a equipe de Agarrinhos, resultado do título do UFC, lutando na categoria até 77 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam. Thank you.
É isso aí.